café da manhã. Olha como é que tá escuro. Olha todas as coisas que eu vi, né? Com a boa chuva e cresceu bastante, ó. Oito horas da manhã, estou segura as luzes acenderam de novo, estou chegando para caramba. Não tive derrota, mas está para vocês. Maravilhoso, não está chovendo. Estava muito calor, agora não tem uma pessoa maravilhosa. Não está aproveitando também, vocês podem ver. Perfeito.